João, está aqui o vôlei. Consegues vir? Não, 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 não. Eu não vou ser apanhado. Pff, claro que vou. Teleporta aqui. Afinal, alguém deu a volta. Como é que ele me apanhou aqui? Não faço ideia. Devias ter dito que o gajo estava. Eu achava que ele tinha ido back. Foi o Edestring, ele apareceu. Ei, é aqui. Please! Nice! Fechou. Quer dizer, tu é comigo? Sei que quem esteja a gritar. Eita, acabou agora o scout. Agora o gajo está a trollar. Estás? Bora, bora, vai por aí, vai eu vou por aí. Por cima, vou por cima, vou por cima. Cuidado, vai, vou já dar slow. Não tem flash, pai, não? Deve ter. Então é um challenger vegan. Ele é um tricoreo. Tá bem, pronto. Foda-se. Tá aí, vai-te matar. Flashou para mim. Flashou para mim. Foda-se, 3 kills neste canel. Não tem flash, não é? Não tem flash. E assim que está a falar, um challenger, vamos embora. Não tens que dizer que estás? O gajo não me viu, mano. Ah, bem. Já tens tirinhos? Não, já estou onde devia. Mano, Veigar é tão forte. Foda-se, Veigar é forte. Veigar está forte, mano. Está forte, está forte. Admito, Veigar está forte. Vem cá, tá forte. Pois é, Ziumi, para ajudar à festa. Foi fácil de limpar naquela balinha. E ao Wilded. Ele clica no R e mata. Ei, já me trollei. Já trollei tudo. O Veigar está bué forte. Foda-se de mim. Está bué forte o Veigar. Conseguimos ir aqui? O Wally está aqui, claro que conseguimos. Apanha aí, pinha, pinha. Vou morrer por causa da minha passiva. Nice. Da tua passiva? Sim. Se não tivesse passiva, não tinha morrido. Porque o ulti dele dá bounce na minha passiva. Poc, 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 poc. Não tem flash, mas já me era. Será que ele fica? Quando é que subir? Bora, bora. Ah, então já tu. Ele vai querer esta wave. Ele vai querer fazer o wave todo, ainda por cima é que é. Não tem flash. Vais aí pela direita? Vou. Tens o que foi dito? Também, salto. Ou ainda por cima não dei aquilo, vou já entrar. Quebrão da bola. E antigamente, quando jogávamos em time, eu roubava-te os blues. Às vezes. Mas isso agora já não dá para não. Dá, então dá, com o Red Buff ainda dá. Falhanço. O Brando está cheio de HP, porra. Drake soon. Tenho ulti se for preciso. Anda ulti, foda-se. Não morre ninguém. Nice, bom snipe, bom snipe. Sabes que esta Kindred anda a ser trabalhada. Anda ulti mesmo. Foi mesmo ali na pontinha para o meu boot Shen não morrer. Está a jogar tão bem, o Shen não merecia morrer assim. Ah, eu estou a andar bem. Ah, foda-se. Vai caralho de merda. Tenho tanta magic resist, mas mesmo assim. Vários. Está aí um. Está aqui o grande. Ou então estou morto. Estou morto. Tanto fucking CC. Para que servem estas botas? Tem alguma utilidade? Tendo em conta que eu não me mexo durante 20 segundos à mesma. Acho que estas botas não estão a fazer o seu efeito. Se eu fico parado à mesma durante meia hora.
sound request? Se não existe, segunda nation? Onde é que estás? Este Shen é o maior. Não estou a gostar da conversa do Sr. Bafan. Ei, God. Bora, Shen. E ao veigar por trás, até amanhã. Mata tudo. Põe o... Ah, põe o homem. Ei. Este healing não é normal. E olha o CDR do veigar, não sei. É, agora também joguei bem, foda-se. Rápido, antes que ela vá para... Dá-lhe taunt! Não, não deixe! Esta puta ir para ali, mano! Mais cooldown nisto, please! Que lindíssima! Só lá no Challenger Veigar! Não tinha noção que ia fazer tanto damage, admito-se. Uma belíssima só lá. Grande abraço, mano! Olha, Drake soon! 40, é, vou dar back antes da Drake. Mas queres brigar-se todos pelo follow, pá! Sejam muito bem-vindos! Brigadíssimo! Ai, que pena, foi por um 3. Se for só no Bran, ele aguenta. Tu tens ulti, tu tens ulti. Pelo menos flash 1 stun. Ei, Jesus. Olha, aí o Mika ganhou. Boa. Ai, com caraças o urso com a Yumi por trás. Speed fez sentido cagar nela. Nice. Tá aí o Veigar. Não! Bora que dá um básico nesse. Dou-lhe já slow. Para onde é que vem? E o Ferrari e o Mico Vega! Que caranças! Eu tenho Morel na base, mas temos que ficar com o Drake. O que eu consigo roubar? É o segundo vamos deles. Ver. Vamos ver. Sim, não é, é o fim do mundo. Eu tento roubar, eu tento roubar. Tens coisa, posso tentar entrar. Eu temos acho. Cheiro nas costas, temos o cheiro nas costas. Eu vou lá para dentro e roubo isto. Bora, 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 bora. O Veigar fez o Drake, imagina o dano do Veigar para fazer isto. Eu estou a fazer boa ideia, mas estou a admirar, estou a admirar. Fuge! Não! Fuge! Ai, que caraças. Deixa este gajo ali pedir para morrer. Ficas com o Drake? Não, nem consigo entrar lá, quer dizer. Ai, eu perdi 70% de vida contra o W do Vega. Eu ainda tenho ulti. Eu tenho que bazar, eu tenho que bazar. Não parece muito. Please, please, bazar. Meu, mas o Veigar é parede, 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 parede. Tem, é, tem tipo 5 segundos de cooldown aquilo. Nesta altura. E eu e o Shen fazíamos era 2 man barrel. O Veigar tem que ir back. Então bora para a solo já. Yeah, yeah, yeah. Bora, bora, bora. O Veigar foi à base. Quer dizer, foi à base. Eu me dá um clique. Olha eles aqui. Ei, o Veigar deu multi. Malta, o Veigar não tem ulti. Ei, merda, trouxe o ulti do Brand para aqui. Bem, ai, que bem, Shen. Olha, o Shen está parado. Ai, o Shen. Menos feelings. Bem jogado, equipa. Não deste ulti, tu? Não, porque, tipo, imagina, tinha 80% de HP. Equipa, equipa, equipa. Pum. Rápido, rápido, vai equipa. Com R na cara. Oh, merda, já vem o Vega. Rua, equipa, rua, rua. Ai, sério, que ele tem zonas ainda. O Shen não perde vida, caralho. Nice, que pique, meu. Que pique, Zoro. Bem jogado. No Shen! Ai, eu estou a jogar tanto do blank, meu.
Man, tu vais jogar muito ao banco, tu gostei muito. Faça um drag. Roda Baron, roda Baron, roda Baron. Isto é solo para os gajos, temos que acabar isto. Onde é que vai o Varus? Não tem mana, não tem mana, deixa eu vir, não tem mana, meu. Isto para nós quando. Olha, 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 ainda bem que guardei esta merda. Ainda bem que guardei aquela merda, foda. Mata esta puta, ainda bem que guardei aquilo, foda. Awards que falem em jogos. É mesmo. Fnatic Boosts. Olha! Matamos? Mate, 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 mate. Que bem, equipa, lindíssimo. Aí, temos que ganhar, bora lá, vamos acabar isto. E aquela ward, aquela ward. Cheirou-me aquela molhada ali. Era o voleibol todo raiva de crema de kill. Que é grande, jogamos.